único feito em animação dos longas que participam da mostra competitiva, até que a Esbórnia nos separe e promete surpreender. A história é baseada na peça Tangos e Tragédias. A peça tem um carisma. Eu vi em 84 a primeira vez. Não é à toa que ela vem sendo reencenada desde então. Ela vem evoluindo. O trabalho dos caras, eles têm um timing perfeito. Eles funcionam como um relógio, assim, é incrível. A história conta o que acontece com a população de um pequeno país quando acidentalmente cai um muro que separa do resto do mundo. O povo de Esbórnia se vê atingido pela modernidade. As pessoas vivem um conflito cultural e esse choque bagunça a vida dos protagonistas, Kraunos e Platskaya. A gente teve um co-diretor, que é meu grande amigo, Enio Torrezan, que trabalha lá em Hollywood, trabalha no Madagascar. Ele tem uma noção incrível de ritmo, de continuidade. Ele fez o animatic do filme. Então, a gente conseguiu fazer um filme... eu gosto. Tu acha que vai cativar tanto quanto cativou o espetáculo? Pra cativar mais. Não, tô brincando.